Oi pessoal, abre a porteira, chega pra dentro que hoje é dia de arraiar. Tudo bem com vocês? Aqui tá tudo bem, graças a Deus. Hoje a gente vai fazer uma fogueira de São João e eu tô fazendo algumas comidas típicas. Vou fazer canjica agora, o caldo também já providenciei. A gente vai assar marshmallows, que vai ser a primeira experiência do Manu. E batata doce, a gente vai assar também na fogueira, porque isso é uma tradição da família do Gilberto. Eu não conhecia, mas aí a partir que nós começou a passar esses dias juntos, né? Eu conheci e gostei. Ano atrasado a gente fez o mêsversário da Manu, de 11 meses, 11 ou 10? De 10 meses. De 10 meses a gente fez o arraiá da Manu e ano passado não teve como fazer, mas esse ano a gente resolveu fazer, né? A gente quer repetir sempre e a gente gostou muito. Então eu vou fazer as comidas típicas hoje, vou mostrar pra vocês, arrumando as bandeirolas, arrumando a Manu. Agora ela vai virar uma caipirinha bem ajeitada. Arrumei o vestidinho dela, a botinha, vou pintar o rosto dela, arrumar o cabelinho. E pra gente gerar uma memória afetiva pra ela, né? E eu acho muito legal essa reunião, essas memórias, lembranças. Então vamos embora pro nosso dia. E a Manu tá brincando ali e comendo amendoim, que ela ama amendoim, né, Manu? Aí. Eu já fervi o leite. Tô cozinhando o milho da canjica. Eu comprei o amendoim já torrado, mas eu vou dar mais uma torrada nele, que ele não vem bem torradinho, né? Eu gosto dele mais moreninho ainda um pouquinho. Aí, quebrei um pouco, deixei um pouco inteiro também, porque eu gosto de morder uns pedacinhos também. E vou dar uma torradinha nele aqui. Depois vou torrar açúcar, porque eu gosto da canjica, arroz doce, essas coisas tudo. Eu gosto deles bem moreninho. Vambora. Making off. Quem chegou?
Pereira tá pronto e ela vai começar aqui. Vai acender, né? Não Vai é acender a fogueira. Vai acender a fogueira. Você gostou? Gostei. Gostou muito? Você se divertiu? Oi? É bom? Aí! Ô, mano, foi. Agora, mano. Ihu. Sentar. Aí, pessoal, agora vamos comer, né? Fiz canjica, caldo, tem batata pra assar, marshmallow. Já tiramos a roupa da Mana. Tá prontinha pra dormir agora, né? É? E agora nós vamos comer, porque a Manu já tá com sono já. Nossa fogueira tá queimando. Tudo simples. Mas o importante é gerar memórias, né? Tanto pra nós quanto pra Manu. Memórias afetivas pra ela. Aí, pessoal, finalizando aqui o nosso arraiá. O Manu já dormiu. Espero que vocês tenham gostado, né, de acompanhar com a gente suas memórias. E curte se você gostou. Comenta aí o que vocês acharam do vídeo. Se inscreve no canal para ajudar a gente. Ah, e segue a gente lá no Instagram, que lá fica tudo mais atualizado para vocês. Até o próximo vídeo.